Vão cantar então. Baby, do what you do to lay. Rossi Bancone to have you caught in lay. As I do I lay. Do buggy to the lay. Every leg to the sun the kind of stay. Babe, I love you. Faz a segunda voz. Do what I do is lay. Maybe like it's like it's love you carry away. Babe, I love you. Bom, estamos aqui, eu e a Thalita, dando uma descansadinha aqui na nossa sala de jantar. Vou mostrar pra vocês nossa salinha. Estamos com um casal de amigos ali. Amigos! Estamos com um casal de amigos dele ali. Não, não acredito. Nós estamos aqui na nossa sala. Estou mostrando nossa sala de jantar. Estamos aqui dando uma descansada, né, Beta? Ô, bichinho bonito, como é que chama seu pai? Arildão. Arildão! Como a Thalita falou que o senhor é um pouco nervoso e bravo, eu tô pedindo a mão dela de casamento e o resto do corpo via vídeo. Porque ela falou, você encarar o papai e vai falar não, que você é todo tatuado. Aí, senhora, eu sou todo tatuado, ó. Respeito o seu Arildo, né? Então, tô pedindo a mão de casamento da Thalita pro senhor. Agora, espero que o senhor aceite. Chama sua mãe? Minha Neuza, sogra? Dona Neuza. Dona Neuza, beijo pra senhora. Thalita, fala muito bem da senhora. Eu quero conhecer a senhora pessoalmente. Eu não falo bem do meu pai, não? Seu pai? Você é louca de amor pro seu papai. E senhora, o senhor pode ficar tranquilo que eu tô cuidando da Thalitinha. Dou muito carinho e amor. Dinheiro não tem. Eu trabalho aqui, sou músico e ator, e tô só sabe que esse não tem muito dinheiro. Ela tá falando que eu sou atormentado. Sou não. Mas o que eu tenho mais importante pra dar pra sua família é carinho e respeito. E dá pra ver que isso é verdadeiro. Eu não sei se é recíproco. É recíproco. Ela tá me ensinando a falar português, legal. Ó, sou todo tatuado, tem tatuagem nas pernas, também. Tô aprendendo a falar como é que chama, Thalita? Falar português, carioquês. Carioquês. Ela é muito linda. Então, beijo, nós estamos aqui na nossa sala, dando uma relaxada. Isso aqui é uma das minhas casas. Aqui em New York City. A gente voltou do hospital. E a gente voltou do hospital, não. Isso aqui é porque é pra gente não se perder. Ah, é verdade. A gente conversa. Alô, Thalita, hello. Aí ela escuta. Peace and love. Gravando. Põe aquele saco branco pra cá também. Thalita, conta aí. Conta a história. Conta. 1, 2, 3, 4. A gente acabou de ganhar, galera. Acabamos de ganhar. O enxoval de Pedro Guedes. E o berço de Pedro Guedes. Ganhamos o berço, ganhamos. Cara, esse menininho edredom, é muito aberto. Edredom, lençóis, ganhamos tudo mesmo. Ganhamos tudo. Mostra aí, nega. Vai mostrando. Mostra a sua pilha. Mas é muita coisa, gente. Aqui, não, mostra o tamanho da pilha. Bota aí na pilha pra você ver. Bota a pilha pra cá, né? Aí fica só pesado. Então, levanta aí pra fazer exercício. Ai, né? Gente do céu. Isso aqui é pra começar, gente. Só pra começar. Ainda ficou coisa só ali. Pra começar. Bota o saco branco ali que tem umas coisas lá. Saco branco. Ainda tem... Ai, gente. Isso aqui é tudo de fralda que a gente ganhou. Não é só fralda não. Vem pra cá pra eu ver também. Pô, você sabe que eu faço o que essa amiga quer, né, Nia? Obrigada. Que bonito. Deixa eu ver o saco pra Thalita. Deixa eu arrumar aqui. Essa parada aqui, meu irmão. A Thalita ainda. Ah, acho que tem bastante coisa pra recém-nascido, porque a gente tem muita... Cadê o laranjadinho? Ah, não sei onde tá aqui. Ah, peraí. Laranjadinho aqui. Tem várias coisas laranjinha aqui. Isso aqui é um... Mostra aí pra galera. Mobila total esse garotinho, hein?
Ganhamos tudo. Ah, como é que chama aquele negócio do laranja. Aquele que a gente ganhou dois? Laranja aí, mobila. Ah, o Bassnet, o chiqueirinho? O chiqueirinho, ganhamos dois chiqueirinhos, graças a Deus. Um é bem grandão, um é... e o outro é o Bassnet. É, o Bassnet. Você sabe que a minha mulher só fala é Bassnet. Eu não sei o que é Bassnet, mas tudo bem. Caramba, velho. Olha, fechado. Ele, Pedrão, acabou de ganhar sete pares de meias mobila. Você que tá dizendo, a vovó me ama. Se não for mobila, não entra nessa casa não, né não, Pedrinho? Ó. Tá falando grandma loves me. Ó, tá falando que a vovó ama ali. Pega aí, nega. Olha pra isso. Nossa, isso, Deus. Graças a Deus, tem que ter, ó. Educativo, né? Educativo. Pedrinho vai ser tudo educativo. Toda vez que fizer um negócio desse, papai vai dar uma tatuagem nova. Ó. Olha aqui da estrelinha. Ó. Olha da estrelinha. Esse Pedrinho, esse menino é de sorte. Cara, ele tem muita roupa aqui. Olha isso daqui, que eu sempre tive vontade de ter. Ah, isso é e nunca tive, que mamãe me deu. É um joguinho do bichinho do solzinho. Oi, tem sangue pôr no chão com aqueles bichinhos em cima ali, ó. A Thalita vai me ensinar. Só que... Quem manda nessa casa é a Thalita, né? Só não, que a gente nega. Já tem um desses. Gente, olha que tanto de roupa. Agora, cara, olha que bonitinha. Que bonitinha. E esse neném vai estar aqui dentro. Ó, mais roupa. Cara, mais roupa. E pior que são roupas caras. A gente não importa com roupas caras, mas se a gente ganhou roupa cara, que seja roupa cara. Esse aqui é um... Ah, a gente precisa comprar mais como, nada. Como chama isso? Isso é um one sim. Não, o bichinho que tá aí dentro. É um lamb. Cara, é um lamb. Ou seja, um carneiro, quer dizer. É, uma ovelha, né? Cara, uma ovelha. Cordeiro. Um cordeiro. É, e tá. Caracolos, olha isso aqui, eu sempre tive vontade de ter um desses. O bichinho... Se já imaginou, o Pedrinho vai acabar querendo. Graças a Deus, não precisa comprar mais. Isso que a gente já comprou uma mala, né? Ganhamos uma mala. E compramos aquele monte de coisa. Vamos parar agora, Thalita, para não ficar enjoado o vídeo. Isso. Vídeo 1, Predinho Tel. Bença, mãe. Oi, dona Adele. Mãe, eu tenho uma notícia para contar para a senhora. A gente esperou um pouquinho. Nos preparamos para contar para a senhora. E a gente resolveu fazer um vídeo. A Thalita, ela, essa aqui, ela tá grávida, tá esperando um bebezinho de quantos meses, nega? 3 e meio. De 3 meses e meio. Actually, não, tá quase 4 já. Já tá quase 4 meses. Alguns dias pra quatro. 4 meses. Ah, é um menino. E a Thalita sempre tinha vontade de ter um menino e botou o nome nele de Pedro. Então o nome dele vai ser Pedro. Já é Pedro. Pedro, né? Davi. Pedro Davi. Vilela Guedes. Acho que não vai ter Vilela não, que eles não deixam. É, então vai ser Pedro Davi Guedes. Então, mãe, eu por homenagem ao meu pai, eu falei que se eu tivesse um filho, eu ia botar o nome do meu pai, do nosso pai, né? E a Thalita tinha vontade, se tivesse um filho, ia botar o nome de Pedro, que ela acha um nome bonito e tem alguma história. Da família. Não, da família dela, que é do tio Pedro, daí do Rio, né? Então, um abraço pessoal daí do Rio de Janeiro também, vai estar todo mundo vendo. Sobrinho neto. Então, Ivanilde, Iracema, vocês vão ser tia de novo. Todo mundo que estiver vendo esse vídeo aí, da minha família que vê. Eu vou ser papai do Pedro. Pedro. Se meu pai era o Pedro I, então esse aqui é o Pedro II. Né? Então tá bom, galera. Pedrão. Pedrinho, Pedrão. Os amigos nós já estamos chamando ele de Pedrão. Então esse aí tá, recado tá dado. Neném, abraço. Todos meus irmãos, Renato, Arnaldo, Rafael. Rafa, todos os meus sobrinhos, a Loli. Loli, ó. É, Lindomar já sabe, né?
Então, Lindomar já sabe. Agora a pergunta é, ele contou para vocês? Não pode mentir, que mentira é coisa que não é coisa de Deus. Então tá bom, gente, ó, a novidade é o seguinte, tá aí, ó. Essa barriga desse tamanho. A barriga desse tamanho. Eu tô até ficando sem ar. A gente já tem praticamente... Abra a gavetinha. É porque isso aqui não é nada, né? A gente tem uma mala cheia de roupinha. Tem calça jeans. Pijaminha. Tem pijaminha. De macaco. Alguns bonezinhos, que isso aqui é muito bom. Ó. Aí tem um monte de coisa aqui. Ah, isso aqui é pra ir pra casa da vovó, verde. Ah, é. A Thalita comprou isso aqui, mãe, ó. Ela comprou isso e falou assim, que era quando ir na casa da senhora. É, pra combinar com a casa. Combinar com a casa verde. Mas tem certo? Muita coisa aqui. Tem muita coisa. A gente tem... Ó. Tem uma mala. Cadê tem uma mala? Essa mala aqui tá cheia de roupa. Segura aí, Thalita. Oi. E eu não dá pra saber se eu tô vendo direito. Ele gosta. Ai, vai sujar a cama. Não, nega. Não, vai, põe, né? Já foi. Ó. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Tem a cadeirinha. Põe de novo aí, ó. Não, nega, pra cá. Na cadeirinha. Aí, pra cá. Aí. Agora um pouquinho pra baixo. Ó. Isso aqui não é pra ele, a Thalita que me deu já de Natal. Ah, é presente de Natal. Ali tem coisinha também, tem uma roupinha bem bonitinha. Ó. Mais roupinha. Pijama. Ah, esse já a mamãe comprou, né? Não, esse foi a tia Valéria. Ah, a tia Valéria que deu. Presente de Natal. Ah, o presente de Natal da tia Valéria. Ah, combina com aquele negócio lá. Ah, isso aí já é outra coisa, isso já é meu. Isso aqui é coisa valida. Isso aqui eu não sei o que é isso. Que é pra carregar a fralda e carregar madeira. Ah, é pra carregar a fralda. Olha o tanto, estamos numa mala, já chegamos uma mala. Bota um pouquinho mais pra baixo assim, nego. Aí, beleza. Um pouquinho mais pra cima. Aí. Ó. Tem coisa que eu não sei nem o que é. Só macacãozinho, né? Só macacãozinho. Chale, esse menino vai ser cowboy. Esse menino vai ser motociclista. A botinha. Mobilinha. Já tem uma moto pra andar de... Já tem a botinha pra andar com o papai de moto. Ó. Botinhas. Já tem guitarrinha. Já tem guitarra. Ah, o lindo que deu, pera aí. Fica aqui? Ó, pode ficar aí, ó. Essa é a primeira guitarrinha dele, ó. Tem que ligar, né? Tio Linhos que deu. Paulinho, um dos melhores do mundo. Aquele cara que veio aqui. Um amigo meu das antigas. Isso. E essa mala de roupa? Roupa. Ai, meu Deus. Roupa. Tem que arrumar tudo. Ó. E mais roupa, ó. Tudo Pedrinho. Oh, tudo Pedrinho. Esse é amarelinho, bonitinho. Que lindinho. Tem roupa de todo tamanho. Isso aqui, o que, que é isso aqui? Acho que é um onesie, isso aqui. Isso? É, e isso? O amarelo também. Não. Amarelinho? Esse aí, é bom de separar. Bom, então o Pedrinho tem roupa que não acaba mais e daqui uns dias a gente tá doando essas roupinhas. Que a gente com tem certeza. Que passar pra frente. Muita coisa, tem coisa... Aqui, esses daqui são os bons de guardar pra agora. Tá. Que são os que amarram embaixo. É, bonitinho. Bom, família, um beijo, mãe. Peço a gosta da novidade. Ah, deixa eu passar pra cá agora. Assim, ela tá de roupa do menino, do papai, do Pedrinho. Essa é a Thalita, mostra a barriga mais uma vez, Thalita. Tá te aparecendo? Ó, barrigona. A gente ainda tá acordando agora, porque aqui agora são 7 horas e 17 minutos, horário de Nova York. Ah, olha aí, ó. Camisa dos Mobilas. E a outra que tem a moto, que o pai quis comprar também. Ó. Tudo que fala de pai, ele quer comprar. Ó. Essa tem moto. E essa aqui fala que o papai é o chefão. E a outra lá? Estouro Liboss. Essa aqui é a Super Bro. Quando for encontrar a Bruna, tem que usar essa. Super Bro. O que que significa Super Bro? Super irmão. Então tá bom. Beijo todo mundo. Dá um beijo todo mundo aí, Thalita. Beijo todo mundo. Família minha, família da Thalita, quem viu esse vídeo, a novidade tá aí. Agora, todos vocês já sabem, Pedro tá na área, Pedrinho tá a caminho. Pedrão tá lá, vem o Pedro. Em nome de Jesus. Amém. Gravando! Esse gravando, agora ficou famoso, nega. Ficou. Olha só.
Eu saí para trabalhar hoje. Eu saí. E a nega saiu primeiro. Aí quando eu cheguei em casa, a nega tava me imitando. Oh. Eu não te vi saindo hoje, vi? Não, nega, eu saí hoje, não foi 1 da tarde. É verdade, porque me ligou foi você. Então, nega, saiu assim. Eu tô, ó, tá vendo esse buchinho? Esse buchinho aí, ó. Esse buchinho? Não, nega, o meu. Achei que eu tô meu. Imitando o buchinho da nega. É, até o buchinho tá imitando. Ó, ó o buchinho. E esse, quem que tá aí dentro, nega? Aqui. É. É o lombrigo? Não, é o Pedrinho. Olha. É o Pedrinho. Meu filho, mamãe às vezes fala cada coisa que... É. Barrigudinho. Pedrinho. Pedrinho vai ter um senso de humor. É senso de humor que fala? Isso. Senso de humor incrível. Senso de humor. Incrível. Incrível. Eu vou fazer igual o cara do... Aí, meninas. Meninas de onde? É, da minha vizinhança. Aí, meninas da minha vizinhança. Da Alcântara. Vai falando que eu vou repetindo, né? Ah, era Alcântara Gradim. Vista Alegre. Vista Alegre. Itaporaí. É, e tinha um monte de eu lugar. Sou bonzinho. Eu sou bonzinho. Eu só. Meu único defeito é que eu não eu tenho só dinheiro. Não tenho dinheiro. Um pedaço de pizza dentro da. Acabei de comer agora, tá na minha barra. Eu só não tenho dinheiro. Eu só não tenho dinheiro e tenho um oi maior que o outro. Mas eu lavo louça. Mas eu lavo louça pra neguinha. Mandar. Se você mandar, eu lavo louça pra neguinha. Eu lavo com o mamãe, Pedrinho, mamãe tá com chulé. Menino, tô, Pedrinho, seu pezinho vai ser daquele jeito, ó. Ó. Pé da mamãe. Não tem chulé todo, não. Tá com chulé, mamãe. Mamãe tá com chulé. Aí no finalzinho ele fala. Tá com sono, tem que trabalhar. Obrigado. Obrigado, Pedrinho. Pedrinho, você vai ser ator? Músico? Pastor? Tá igual. Meu sobrinho, quando era pequenininho, que você vai ser, Pedrinho? Futebol, conta pastor. Pro papai, o dia que você vê esse vídeo. Aí você vai olhar e ver que você tá lá dentro. Vai ser o que ele quiser ser. Você vai ser o que você quiser ser, filho. Eu tenho certeza que você vai ler pra caramba, porque mamãe lê muito. Mamãe leu tanto que papai nem foi pra escola. Mas mamãe estudou e é... Muito bobo. A mamãe é melhor que o advogado, né, nega? Não sei de nada, não. Vou dar uma coçadinha aqui na cabeça da mamãe. E papai comeu uma pizza inteira quase sozinho. Papai cortou a barba hoje. Falei com o Pedrinho, nega. Oi, Pedrinho. Olha a espinhola da mamãe mais linda. Essa mamãe anda meio zarolha. Mamãe tem um olho. Ó, mamãe tem esse olho aqui. E esse olho aqui é maior que esse. Papai é, tem ele esse quase furou meu olho pra mostrar isso. Ó, o nariz do papai cabe um dedo inteiro. Então, mamãe não cabe nem nada, que é pequenininho. Ah. Ó. Olha. Ai, você tem que nascer com esse nariz, Pedrinho. Porque se nascer com esse... Rita, se você nascer e o seu pai tiver com o nariz quebrado, foi a mamãe que quebrou, tá? Mentira, por acidente. Mentira, mamãe porque é tão boa. Porque ele abusa muito de mim. Tira essa mão que você tava coçando minha cabeça ainda agora. Minha boca. Papai é engraçadinho. Ai, papai é cheio de papai graça. Não é a Maria, não, mas é cheio de graça. Beijo pro neném. Tá, beijo pro Pedrinho. Beijo pro Pedrinho. Mamãe tá tão cansada ultimamente. Tem que trabalhar. É você, filhinho, que tá fazendo mamãe ficar cansadinha assim. Tchau, Pedrinho. Tchau, Pedrinho. Papai casou com a mamãe. Bom, agora é hora de dar um recadinho para todos os sobrinhos do Brasil, né, nega? Vamos começar com qual? Elisângela é a mais velha de todas. Elisângela é a mais velha de todas. Depois vem Stephanie. Aí veio um monte de sobrinho. Aí depois veio um monte de sobrinho. Ixi, e o Wendel? A Rafaela. É, eu tenho isso aí também. Não, eu sei que o primeiro é Elisângela, o segundo é o Rodrigo. Aí depois vem a Ana Paula. Ana Paula, Elisângela, Rodrigo, Ana Paula, Wendel, Rafaela. Aí vem os menininhos tudo, neném.
Rodrigo, fala oi pro Rodrigo. Oi, Rodrigo. Oi, Rodrigo do Titi. Eu tô gripada, gente. Rodrigo. Mariana que não falou nada com a gente. Né, Mariana? Ainda botou língua, coisa feia. Olha, e ali dentro tá o priminho de vocês, o Pedrinho, que é o Pedrão. Meus sobrinhos todos, aquele beijo. Então vamos começar. Elisângela, Rodrigo, Você vai lembrar tudo, meu Ana amor. Paula. Ana Paula. Arthur! Que nome O, lindo, não, mas Arthur. o Arthur é Não tô um dos nem mais respondendo. novinhos. Cara, não sei. Vamos, eu acho que é mais ou menos assim. É Elisângela, aí vem o Rodrigo, depois a Ana Paula, aí depois vem o Wendel, aí depois do Wendel Na verdade, pelos vem. irmãos. Fala os dos Arnaldo primeiro, aí depois eu falo os Do dos. Arnaldo. Do Arnaldo é Ana Paula e o Arthur. Ok. Do Rafa. Aí vem o Rafa. Do Ra, Rafaela. a Rafaela e o Wendel. Da Aí, Ivanilde vem a Ivanilde. Elisângela e o Rodrigo. Rodrigo. Nha, Da nha, Iracema nha, nha. tem. Da Iracema tem a Da Mariana. Mariana, do Titio. Aí do Nenê. Aí do Nenê tem a Stephanie. Stephanie. Tem a A Carla. Carla, Lólio, Paulinho. Tem o Paulinho e a Loli. Aí vem Aí depois vem o do Renato, Renato, do Renato, que é o do nenenzinho Renato, bonitinho, João que é o Vitor. João Victor. Quem mais? A mais velha. Que é a Você não lembra? Tá, que Milena, vergonha. a Milena e a Mirella. A Milena e Mirella. Não, essas são do Renato. São do Renato. E nós estamos falando de quem, né? Ah, tá, a gente tá falando do Nós estamos falando Renato, do tem Renato, tá razão. vendo? Lindomar ainda tá no 0x0. O Lindomar tem um menininho dele que a gente esqueceu, que é como é que chama? Carlos Eduardo. Carlos Eduardo também tá na tia, tá ligado? Tá Então, certo. meus sobrinhos, um beijo para todos vocês. Não esqueci, vocês estão tá vendo que eu tô querendo mostrar aliança de casar, né, nega? Ah, Passa a mão na barba, nega, e eu tchucu-tchu, gripada. e a nega gripada. Maria fez um rango, mostra a aliança, nega. Mostra a aliança aí, ó. Estamos casados mesmo. Eu dei o golpe do baú. Deu um golpe da barriga Eu dei o ainda. golpe da barriga, não, nega. Olha só detalhes Da barriga. do bucho. Nós estamos Gente, e a camisa embuchalhados. combinando? Que E a coisa camisa mais combinando. brega. Agora, cadê a roupinha do Pedrinho? Tá bem ali. A do Pedrinho não é igual, não. Não é igual, não? Tem uma vermelhinha, não Então, é? meus sobrinhos todos, Não é Feliz igual, não. Natal, Feliz Natal, Feliz Natal, Feliz Natal de verdade. Um beijo no Beijo coração pra de todo todos os mundo. meus sobrinhos. Talitinha tá gripada, mas fez um monte de comida. Mas Então, ficou pior depois, eu tava um pouquinho melhor até beijo para agora. toda a minha família e esse vídeo é para meus sobrinhos. Beijo. Beijo. Sobrinhos do Ita. Beijo. A gente tá esperando na fila do pão. Aqui. Pra comprar pão. Pedrinho, mamãe e papai tá casando. Mas não é hoje não, meu filho. Não é hoje não, meu filho. Você vai pra Conta frente. pra ele. E teu pai falou que eu só falo de você. Eu queria casar não. É que sua mãe tá sensível. É que a mamãe tá sensível. É, mamãe tá Ó, grávida. olha os documentos aí. Tá aqui, identidade da mamãe, identidade do papai. Tá aparecendo. Ih, tá tapando o Pedrinho. Pedrinho, você tá aqui, ó. Pedrinho, você tá bem ali, ó. E você vai ser um mobilinho 100%. Eu tô com 2 queijos. A mamãe tá com dois queijos. Já tava antes, Pedrinho, a culpa não é tua. Só tô te usando como desculpa. Nós vamos casar no dia 20 aniversário da vovó Neuza. da vovó Neuza. Opa, da vovó Neuza. Da vovó Neuza. Você vai ter essa bocona ou essa aqui? Os olhinhos da mamãe. Fala a data de hoje, tá lendo? Sei não. A data de hoje é 6/9. Espera que eu vou ver no celular. Hoje é quinta-feira, dia 100% short. Espera que não apareceu. Ah, 15 de dezembro. 15 de dezembro. De 2016. Nós vamos casar semana que vem. Dia 20. Dia 20. Tchau, Pedrinho. Tchau, Pedrinho. Deixa eu filmar aqui pra você ver, Pedrinho. Quando você vir casar, você vai casar por aqui. Né? Acho que Pedrinho vai casar na Califórnia. Pedrinho, se você quiser escolher casar na Califórnia, você vai ser ator ou cantor, já fica a sua escolha. Ele vai casar onde ele quiser.
Mas é porque provavelmente esse City Hall não vai estar aqui, não. Vai ser casado em Nova York, mas não vai ser esse aqui, não, com certeza. Você vai deixar a barba crescer também, meu filho. Eu vou soltar o cabelo pro menino ver o cabelo da mamãe. A mamãe tem cabelo, meu filho, tá sempre preso. E papai tem barba. E tá todo. Tá gravando? Quem que é? É Pedrinho mesmo ou não é Pedrinho? Calma. É Pedrinho. É Pedrinho. É Pedrinho? É Pedrinho. É Pedrinho! Eu sabia! Sério, Nero? É Pedrinho? Menino. Desculpa. Cara, você tá participando de um momento muito lindo da minha vida. Tá parecendo? Tá não. Acho que não. Mas agora vai estar. Tá. Agora vai. Felicidade, esse casal maravilhoso. Bem-vindo, Pedrinho. Pedrão. Pedrão. Eu participando do momento. Legal, meu velho. Parabéns. É Pedrinho, pô. Mais uma prova. Tudo que Deus falou. Caralho, velho. Velho, desse tamanho. É, tipo isso. Pedrinho, neném. O cara coloca dentro da mesma frase. Aí, cara. Neném. Resultado, Pedrinho. Falei pra vocês, Lindomar, falei? Pedrinho. Tô aquelas roupas que o papai comprou roupa pra vocês, já, filho. Se é hoje você mesmo, o papai vai comprar um monte de coisa da Harley Davidson. A gente não sabia. Ó, amigão nosso. Já, já. Porque. Cara. Eu meio que tive. Dá beijo, gente. Sei lá se foi sonho, visão, ele sempre falou: vem com o papai, vem mais pra mim. Tá gravando. Então vamos. Nós vamos cozinhar agora, né, nega? Nossa ceia de Natal. Vem, nega. Primeira ceia de Natal. Nossa, primeira ceia de Natal de toda. O que eu tô fazendo aqui? Você tá fazendo a linguiça. Salsa de linguiça. Salsa de linguiça. O que é isso aí, minha filha, afinal de contas? Você pega a linguiça, que ela tem que estar bem, então, tá inteira, você tá descongelada. O que é isso agora? É um salsa de pizza, eles fazem na Inglaterra, pra gente comer. Ele tá fazendo coisa de... Tudo bem? Joga isso aqui fora, por favor, só me espera. Obrigada. Colherzinha de pau. Ela tá congelada, entendeu? O famoso arrozinho do Guedes. Né, nega? Arrozinho da Thalissa, adoro, gostoso. Arroz que ela gosta. Caramba, Thalita, olha só esse bração, 50 anos só de orco, luxo. Ela faz loucura. Eu vou jogar isso aqui dentro do forno pra. Só que eu não me esquentar de novo. Pode jogar mesmo, a Thalita vai jogar um negócio aqui dentro do forno. Deu sozinho. Cuidado. Só que dá uma esquentadinha de 5 minutos, vai. É tudo elétrico. Tudo elétrico, né, Maria? Exato. Tudo elétrico. Beleza. Maionese já tá no fogo, falta farofa, né? Falta farofa. Tem que preparar as coisas da farofa. Você tá bem aí, a sua peça no dia. O cabelo arrepiado. Espinha. Em qual panela eu faço a farofa aí? Olha, meu amor, ela tá me dando esse power. Ela tá. Porque na verdade, quem sabe de hoje é mulher, né? Mas eu não tô assim. Bem. Na minha casa, não é isso? Tô na nossa casa. Pô, né? Tá na nossa casa, já começou a entrar na sua casa. Mas é que eu tenho aquela outra cozinha lá no escritório. Ela gosta de cozinhar mais no escritório, né? Você não precisa, não, tá vendo? Olha de novo. Farofa. Isso aí, neguinho. Por que eu peguei essa azeitona? Pra quê? Ah, era pro arroz. Vamos dar um alô pra galera, né, Tata? Alô, galera!
acertar o cabelo pessoal, aqui. Seu pessoal lá da lá do Rio de Janeiro. Menina, eu tô vesguinha ali, eu sou vesga. Pessoal lá do Rio de Janeiro. Eu sou vesga, gente. Por Lucas. Ô, povo. Por e, ô, Lucas, seu aniversário, meu sobrinho. Aí, Lucas, seu aniversário. O sobrinho mais lindo do mundo. Titi, deixa os outros ouvirem. Titi vai fazer um arrozinho pra você. Bem bacana. Não é? É, eu tenho as manhas de cozinhar, Lucas. Cozinha muito. Não faz, não faz tatuagem, não, que tatuagem é pra... É, isso mesmo, Lucas quer fazer tatuagem. Faz tatuagem não, Lucas. Vovô não gosta. Ó, vovô não gosta, isso aqui é coisa das antigas, isso aqui quando eu tava na Army, ó. E porque... Não faz, mas tá mostrando, não faz mais, ó, isso aqui foi tentando dar. Ó. É mole. Aí, Lucas, não faz isso com a cortar mão, a cebola aqui pra farofa. Eu só vou fechar esse braço porque eu já tô com 50 anos. Gente, Ita, eu sou vesga. Olha ali, você olha pra cá. Tá ali, você tá tão bonita lá no vídeo, né? Lá pra lá. Eu sou vesga, Ita. Olha que bonitinha. Olha lá, eu sou vesguinha. Olha. Não sabia que eu era vesga não, gente. Bicha bonita. Ó, eu tô de aliança. Cadê a sua aliança? Eu tava cortando linguiça, né? Como é que eu vou cortar linguiça com a aliança? Bom. Tem quantos minutos gravando? 4 minutos? 4. Gravando, vai, mesa. Hoje nós estamos aqui reunidos, nossa família. Pra celebrar o ano novo. Nós quatro, eu, Ita, Thalita e Pedrinho. Pedrinho que tá ali, por enquanto. Em breve vai ter que ir de fora. Ano que vem já tá que ele vem nesse ano novo. Ele vai vir nesse ano novo, vai vir com muita saúde, muita felicidade, vai alegrar toda a família, né? E hoje nós fizemos uma jantinha aqui, especial, só para nós três. Gente. Mas... Olha que jantinha. Nós quatro, né? Isso aqui é uma moqueca... Na moranga. Uma moqueca na moranga, de peixe. Aqui, uma moqueca de moela. Olha! Uma moqueca de moela. Olha o molho Misael. Aqui, uma farofinha, uma, que na verdade ai, que seria delícia. Uma... Farofa de milho? Paçoca. Paçoca. Uma paçoquinha. Aqui, um salpicão. Gente, que trabalheira! E o tanque foi rápido. Lá no fundo, ó. Suquinho de abacaxi. Suco de abacaxi natural, hein? Mas continua filmando a cara da Thalita aí, né? Não, a Thalita não tá assim, bem pra foto, não? Pode. Ah. Agora tem que filmar a cara da Thalita. Isso aqui é de peito de frango moído. É só pro Pedro, não é? É só pro Pedro, esse aqui. É só pro Pedro. Você deu quanto peito? Dou. Se eu não der, o Pedro dá. Tá muito bem. Gente, mas arrasou com a nossa ceia do Natal, Ita. Que doce, eu tentei fazer a próxima bom, que vocês fizerem, fica uma delícia. Bom, galera, não é ceia de Natal, mas tudo bem, é virada de ano. Mas nossa. A ceia de Natal foi outra coisa. Eu não gosto de gravar assim não, sabia? Gente, olha que delícia, que delícia. Vocês podem ver que o barulho do suco natural é diferente, é né? Diferente. E assim a gente termina esse vídeo. A gente termina assim? Tá. A gente termina o vídeo pra começar o... Celebration? Yes. Celebration. Feliz Ano Novo! Pra nós e pra todos vocês que estão vendo esse vídeo. Bye! O carrinho acabou de passar agora. Tá falando. Comprei o sorvete pra Thalita. Um é eu perdi o resto. Mas ela ficou tão alegre esse sorvetinho. Fica sendo a menininha. Dois meninos chupando esse sorvetinho. Natália, põe na moto. Ó. Aí resolvemos comprar um sorvete. Natalitinha. Tá muito bom. Mas é dois meninos. Sorvetinho já bom. Sorvetinho. Uhum. Salmão. Você tá filmando? Então fala pras meninas. O que, que elas estão convidadas a vir comer com a gente? É. Mas é que eu tô com coisa no dente, ó. Deve estar com alface. Como é que chama minhas irmãs? Ivanejo e Iracema. Ah, mas os meninos aí tem muito nome. É Rafael, Lindomar, Nenê. O que mais? Calma que tem mais nome. Eu lembro. Lembro. Marcelo? Não, não tem Marcelo. É, o Japão é tem, Marcelo. O Japão tem um sobrinho cabeludo, Marcelo.
Renato. Renato, o nome do meu tio. E o Arnaldo. Arnaldo não ia lembrar, não. É, eu acho que a gente não comenta, não comenta muito do Arnaldo. Você é a Thalita. Iracema. Quer um pedacinho? Tá bem bom, ainda a gente tá comendo. Mas você vai comer. Thalita. Tchau, Thalitinha. Tchau, Thalita. Ó. Oh. Tchau, Té. Tchau, beijo. Tchau, Evanilde. Tchau, Té. Tchau, mãe. Ah, falou alguma coisa pra minha mãe. Poxa, você não amanece pra todo mundo, Ida. Dona Adélia. Não, mas ela sempre vai mostrar pra minha mãe. Já sei, já sei. Comeu pão de queijo? Pãozinho de queijo. Café, ela cozinha bem. Não, o pão de queijo é feito do saco. Não fiz, não. Eu cozinho bem. O pão de queijo é comprado. Mas você não cozinha bem? Não sei, você tá dizendo, né? Tá bom. Tá gostoso, Mia. Ela é lá do Rio. Você é a Thalita. Enough, enough. Beijo. Tchau.